bom e rogando as melhores vibrações, eu passo a palavra para o Henrique, que hoje vai orientar aqui o nosso pensamento, compartilhando o estudo que ele fez. Obrigado, Dani. Bom, boa noite a todos vocês. O tema que foi escolhido para a gente trabalhar hoje foi do capítulo 6 do Livro dos Espíritos, que fala sobre a lei de destruição. Os próprios espíritos, eles não chegam a corrigir Kardec quanto a esse conceito de destruição, mas eles trazem outra palavra para abordar. Eles falam de transformação, porque realmente, quando a gente pensa em destruição, até tanto de uma forma mais assim, global, a individual, aos nossos pequenos problemas, a gente tende a associar aquilo à desgraça, a sofrimento, a aflição, e a gente vai ver que não, que a gente até pode se sentir assim referente a isso, mas a gente vai ver que tem um outro viés que a gente pode entender junto a isso. Até porque, se a gente parar para olhar das escalas menores da natureza, da nossa vida, às maiores, tudo se transforma, nada se perde. O que a princípio pode parecer uma coisa destrutiva, um infortúnio, uma fatalidade, ele atende, não um momento depois, às vezes até alguns outros momentos, a mostrar que ali tem uma oportunidade de crescimento. Isso se dá com um animal alimentando o outro, isso se dá num infortúnio da vida. E um exemplo que eu achei interessante para a gente ver é o que acontece até no próprio universo. Eu não sei se vocês já ouviram falar nos buracos negros, ou nas supernovas, nos pulsares, que são estrelas que morreram. O buraco negro, ele não é um buraco, ele não é um portal. Ele não leva para outra dimensão ou nada disso. Ele é uma estrela que morreu, ele fica com a massa muito condensada, uma esfera que tem um tamanho, mas ele tem 3, 4, 10 vezes mais densidade do que o tamanho dele mostra. E ele atrai qualquer coisa. Ele atrai outros planetas, ele atrai outras estrelas, ele atrai meteoros, ele atrai até luz. E há quem diga que ele atrai até o tempo, que o tempo se deturpa perto dele. E durante muito tempo achou-se que os buracos negros eram forças destrutivas do universo, que eles só serviam para triturar, que era um triturador de lixo espacial que ia destruindo tudo que viesse pela frente. E tem mais ou menos uns 15 anos que eu conversei até com um cientista, eu até procurei alguma coisa na internet, confesso a vocês que eu não vi o que esse cientista falou, mas vi coisas semelhantes, que ele fala que normalmente um buraco negro ele está próximo de um pulsar. Pulsar é uma outra estrela também, que também morreu, que tem uma característica, entre outras, interessante, que ele emite jatos de luz, de raio-x, raio-gama, não lembro exatamente. E começou-se a criar uma teoria de que tudo que o buraco negro absorvia, naquela fome lá dele de passar por cima de tudo, o pulsar de alguma forma emitia. Então começou-se a falar disso, de que aquilo não se perdia, aquilo não entrava lá e sumia, tudo aquilo que era absorvido, mas sim que era expelido pelo próprio pulsar. E a gente começa a ver que realmente é isso, a lei de Deus, ela é aproveitada de formas que a gente nem entende. Eu estou aqui falando de buraco negro, pulsar, mas eu não tenho conhecimento disso, nem espiritual, nem científico, no sentido do conhecimento que a gente tem aqui na Terra, para abordar isso com vocês. Mas faz a gente pensar que nada realmente se perde na humanidade. E a nossa própria a natureza da gente, como a gente começou a evoluir. Eu não sei se vocês sabem, se vocês estudaram, pelo menos eu lembro nas minhas aulas de biologia lá no ginásio, que falava-se da vida na Terra, como a vida na Terra começou. E em determinado momento, quando a gente deixou de ser aquela bola de fogo incandescente de vulcões, onde tinha aqueles cataclismas o tempo todo, chovia ácido, eram maremotos e mais maremotos depois que a água começou a aparecer, em algum momento veio um meteorito, caiu aqui na Terra com uma bactéria. Igual hoje, eu vi até isso no G1. Estava falando de uma informação sobre um meteorito antigo, bem antigo, que encontraram com uma bactéria de possível origem que veio do espaço. E a gente começa a entender que veio de algum lugar aquele pedaço de pedra lá com aquela bactéria que caiu aqui, que foi se desenvolvendo dentro dos oceanos, que foi dando origem àqueles organismos unicelulares, que depois foi virando aquele peixinho que todo mundo já viu que sai da água, que vai andando, e foi dando origem à evolução. E a gente começa a ver que esse pedaço veio de onde? Em algum momento essa bactéria estava em algum lugar.
E os planetas, eles são destruídos, os planetas, eles têm o ciclo de vida deles, como os sistemas solares, as próprias galáxias. Para quem não sabe, a nossa galáxia, Via Láctea, ela está indo em direção a Andrômeda. Em determinado momento elas vão bater, vão explodir e vão virar uma só. Então, duas vão se tornar uma só para se tornar uma nova galáxia. Tudo vai se mexer, as estrelas vão bater umas com as outras, mas vai se criar uma nova galáxia. E isso se deu com a Terra. Em algum momento veio esse meteorito, caiu aqui e a vida começou a se originar. Como talvez seja até no futuro. Os planetas, como eu falei, eles se transformam. Não sei se vocês sabem, até uma curiosidade. O nosso sistema solar ele é regido por uma progressão geométrica. Os matemáticos podem até me ajudar. Vamos supor, é como se Mercúrio estivesse em 2, Vênus estivesse em 4, a Terra estivesse em 8, Marte em 16, e no buraco que deveria ter o 32 não tem nada. Depois a progressão continua. E no lugar do buraco tem um cinturão de asteroides, um monte de pedaço de pedra voando lá. Tudo indica que existiu algum planeta ali em algum momento que foi destruído. Não sei, posso estar errado, mas é uma teoria. Não estou falando com certeza, mas é uma teoria. E isso origina a vida. A gente acha que é uma destruição, que, poxa, acabou, perdeu, que pena, já era. Mas aquilo origina a vida. Aqueles pedaços lá estão voando, estão levando vida para algum lugar, e essa vida vai eclodir. Certo? Então, mais uma vez, a gente começa a ver que o que pode parecer aquilo destrutivo, ruim, pesado, é uma nova forma da vida continuar, é uma transformação. E, como eu falei, isso vai dessas escalas universais, globais, até as nossas escalas pessoais. Eu não sei se vocês também já ouviram a história de Capela, acho que a maioria aqui dos espíritas conhece mais ou menos alguma coisa sobre isso, né? No livro A Caminho da Luz, que também fala da origem da raça humana, da vida no planeta Terra, igual eu estava falando aqui das bactérias, Emmanuel ele começa a discorrer a respeito de Capela. Capela não é um planeta, é uma estrela. Igual tem o nosso Sol, tem Capela. E tem planetas que orbitam essa estrela. Quem quiser ver, sabe, Três Marias. Três Marias é o cinturão de Órion. Você olha para, acompanha ela para o norte, tem uma estrela brilhante ali, a quarta estrela mais brilhante do céu, da constelação de Cocheiro, é Capela, Capela está ali. E há planetas que orbitam aquela estrela, e em determinado momento, por uma questão também de transformação, porque a gente hoje está vivendo aqui na nossa realidade um avanço intelectual, um avanço tecnológico muito grande na espécie humana, né? Nunca a gente teve tantas facilidades tecnológicas. E ainda assim, ainda que a moral não acompanhe, a gente está num ponto de evolução de progresso que nunca se viu até então. E isso aconteceu também lá nos mundos de Capela, em algum determinado momento lá, há 20, 30, 50 mil anos atrás, isso também aconteceu. E como se dá na transformação? A transformação normalmente ela vem com atrito, né? Você tem que mexer algumas coisas. A transformação ela vem com algum trabalho, com algum esforço dos envolvidos. E foi como aconteceu lá nos mundos de Capela, né? Os espíritos, como aqui é o nosso caso também, alguns espíritos não estavam acompanhando a evolução moral daqueles povos. Aqueles povos atingiram o momento tecnológico deles, mas começaram a entrar numa nova fase, um mundo de regeneração lá para eles. E havia espíritos que insistiam em ficar no egoísmo, na crueldade, na maldade, naquilo tudo que a gente conhece que não faz bem a ninguém. Eles mantinham aquela ideia. Então, em determinado momento, até por uma questão de sintonia, porque se estão em todos vocês aqui, não sei, deve haver umas 100 pessoas aqui em cima, não sei, ou mais um pouquinho, todos vocês, a gente está conversando sobre isso aqui agora. Você pega alguém de outra religião, que seja, traz ele amarrado aqui, à força, ele pode até ficar ao final da reunião, mas ele não vai querer ficar, se for na marra, desse jeito, ele não vai ficar no próximo encontro. É a mesma coisa a questão de sintonia, você tem que estar todo mundo numa sintonia para você ter um local funcionando de forma harmônica, ainda que existam caracteres opostos que aprendam um com o outro, e a gente vai falar disso também. Mas foi o caso lá dos mundos de Capela. E aí chegou um momento que aqueles espíritos já não tinham uma compatibilidade harmônica com as criaturas que estavam com a proposta do mundo de progredir, né? Então eles foram convidados a sair de lá, convidados não, eles foram retirados de lá, e trazidos aqui para a Terra. E os cientistas até hoje se batem um pouco de cabeça em relação ao que se diz do elo perdido, que tinha lá o macaco, né, aquele homem andando com as mãos arrastando ao chão, que ele vai evoluindo um pouquinho, e de repente tem um buraco naquela escala de evolução, que vem já, se eu não me engano,
o Homo erectus ou alguma coisa assim, que ficam vãos. Os cientistas não conseguem entender como se deu aquele processo evolutivo. Até aquele filme, 2001, Uma Odisseia no Espaço, não sei se alguém aqui já assistiu, um filme de uns 40, 50 anos atrás, né, que fala que vem uns ETs, que põem uma pedra aqui, um monolito, e aquela pedra estimula o avanço do macaco, e o macaco começa a usar a ferramenta. A gente sabe que não foi bem assim. Segundo Emmanuel, ele fala que foi justamente esses espíritos que reencarnaram aqui e deram esse boom, esse impulso na raça humana para que ela pudesse progredir. E eles reencarnaram no Egito, nos povos judaicos, nas tribos arianas lá da Europa, nos germânicos, os galeses, e, se eu não me engano, também nos hindus. E foram onde eles começaram a dar esse boom na terra que a gente precisava até então, até porque a gente ainda estava muito primitivo. E à medida que eles foram se depurando, resolvendo as pendências espirituais deles, eles foram voltando para os mundos de capela como se tinha acordado até então. Deve ter um ou outro ainda zanzando por aí, de repente um até aqui de nós na palestra, mas é bom até que a gente não se lembre disso para não dar muita vergonha, porque 50 mil anos de atraso é muita coisa, né? Enfim, e mais uma vez a gente vê como o processo de transformação ele é proveitoso, porque para eles deve ter sido horrível. Você está acostumado com encanamento, com eletricidade, com internet, com ar-condicionado. Nossa, você, pessoal aí mais antigo pegou a palestra aqui no centro sem ar-condicionado, que difícil que era. E você, de repente, está acostumado com tudo isso. Você ser levado lá para um planeta onde você tem que caçar o que você vai comer todo dia. Você está muito bem aqui, de repente toca um sino, ou você tem que pegar em armas, ou você tem que sair correndo, porque o povoado vizinho está te atacando. Ou você, a sua casa é no meio de um deserto, para você chegar no seu vizinho você leva 2 dias andando. Então, para eles foi muito difícil, deve ter sido muito complicado vir para cá. Ou, estou falando já dos povos um pouco mais avançados, imagina lá na época ainda do macaquinho, como a gente falou. É complicado, eles não devem ter gostado, não. Mas é a transformação. A transformação, a destruição, como cita Kardec, ela vem de uma forma para mexer com a gente mesmo, né? E, aproveitando isso, a gente foi evoluindo, a gente foi atingindo o momento que a gente está chegando aqui agora também, que está se assemelhando como era lá o de Capela há algumas dezenas de milhares de anos atrás. E aí a gente começa a pensar no nosso momento aqui na Terra, na gente. Pelo menos eu penso bastante nisso e acredito que muita gente também. Como é que a gente vai lidar com essa transformação que é inevitável? Porque uma coisa que a doutrina espírita também nos ensina, que é a lei de progresso. É uma fatalidade que todos nós estamos sujeitos, que é progredir, que é nos elevarmos. A gente pode até lutar contra isso, enfiar a cabeça na terra, enfiar a cabeça no buraco e falar, não quero evoluir. Mas em determinado momento você vai se ver obrigado a fazer isso. As coisas, elas evoluem, elas vão melhorando. E a gente está chegando num momento para, como é dito em várias palestras, eu estou fazendo mais uma a respeito disso, a gente está entrando no mundo de regeneração. A gente está começando a tentar se depurar um pouquinho mais, a gente está se depurando um pouquinho mais, a fim de atingir uma nova escala em direção ao mundo feliz, que ainda falta muito, mas a gente se melhorar um pouquinho. E a gente começa a pensar no difícil, na pessoa que nos traz, não só na pessoa, mas nas situações que nos tiram do nosso momento de conforto, que nos incomodam, as pessoas ou situações que nos tiram do sério, que nos deixam sem paciência. Normalmente, eu vejo a maioria das pessoas lidar com isso, até os espíritas também, eu mesmo penso assim também, vou ser sincero para vocês, que a melhor forma de você se resolver daquele problema é afastando aquilo de você. Um exemplo, eu tenho um chefe chato. Pô, seria legal que eu fosse mudado de repartição, ou que ele fosse mudado de repartição. Aquele familiar que você não aguenta, tem aquela festa de Natal, aquele aniversário, pô, fulano não vai, pô, então eu vou. Já que fulano não vai, eu vou. Entendi. Ou então, fulano vai, então eu não vou. Vou ficar evitando, porque assim é mais fácil. O vizinho chato, pô, cara, não vê, o cara vê um caminhão de mudança, já torce para que seja ele. Será que hoje o fulano vai? É agora que o fulano vai? Pô, não vai. Aí chegam outras vezes até pior, né?
E por aí vai, o trabalhador complicado da casa espírita, o cara não vem, tu, pô, legal, hoje o trabalho vai fluir porque o cara não veio. Então são coisas assim que a gente fica pensando em resolver assim, se afastando daquilo. E eu acho que a gente perde uma oportunidade muito grande aí de crescer junto com isso. Por quê? Porque se, é como a gente falou dos caracteres opostos, como foi o pessoal lá de Capela. O pessoal de Capela era muito mais intelectualizado que a gente, muito mais inteligente mesmo. Moralmente, nem tanto, mas eles eram muito mais inteligentes, tanto que eles deram esse boom na gente. Imagina lá um cara falando de teorema de Pitágoras para um monte de cabeça dura. O cara sofreu com aquilo, a gente não precisa nem ir tão longe, não. O Isaac Newton, que falou que a Terra rodava ao redor do Sol, não foi o Newton? Quase foi queimado por isso. Então, são ideias novas que vêm de uma forma difícil, mas que você tem que lutar para elas se instalar. E a gente, ao invés de fazer esse esforço, a gente quer que aquilo saia de perto da gente. A gente quer resolver aquilo daquele jeito. É igual quando a gente vê uma pessoa que é presa, que é levada para a cadeia, a gente às vezes comemora. A gente fica, pô, legal, agora o cara vai ter o que ele merece. Agora ele tá no lugar que ele deveria estar. Eu não sei, a gente às vezes até meio que tenta assumir o papel de Deus. A gente vai até falar um pouco disso mais para o final da palestra. Mas eu acho que a gente poderia pensar de uma outra forma. A gente poderia ver as adversidades que nos fazem nos transformar, porque realmente, se a gente está todo mundo aqui, todo mundo se entendendo, todo mundo aqui é simpático um ao outro, ainda que tenhamos nossas inferioridades, mas a gente se trata muito bem, bom dia, boa tarde, boa noite, a gente não vai crescer muito com esse contato. Não que a gente não tenha que ter essa atitude, pelo contrário, a gente deve ter. Mas é na dificuldade que a gente cresce. Quantas invenções não foram criadas a partir de guerras? Quantos antídotos foram criados a partir de mordidas? O cara só foi mordido por uma cobra, a partir do veneno da cobra que ele criou um antídoto. Senão não teria um antídoto. Então, assim, a gente começa a ver que é na dificuldade que a gente cresce. É aí que está a nossa transformação. É no difícil, é no cara chato, é no vizinho barulhento. É nessas situações que normalmente a gente tende a fugir. É algo para a gente pensar, mesmo, para a gente ter outra cara perante os nossos problemas. Porque, assim, é uma característica não do carioca, não do brasileiro, mas uma característica do ser humano, a gente reclamar do que está difícil. E a gente começa a entender, quando a gente começa a entender um pouquinho o que Jesus falou, o que a doutrina espírita nos explica, a gente começa a ver que aquilo ali é uma oportunidade de crescimento, se a gente souber aproveitar bem. Aquele cara que vai treinar a tua paciência, pô, graças a Deus eu sou um pouco mais paciente, por conta daquele camarada lá que me apurrinhava lá, que ficava me enchendo o saco para eu poder crescer. Pô, eu sou mais tolerante porque, por causa das maluquices lá dos meus familiares, eu acabei entendendo um pouquinho o que cada um quer. Então, assim, a gente vai desenvolvendo as virtudes, o nosso lado bom, a partir dessa dificuldade. E aqui no Brasil a gente tem uma série de jeitos de treinar essas virtudes, não é? Vocês não concordam? E falando ainda disso, a gente para pensar um pouco em algumas discussões que... Eu até vou ser sincero mais uma vez com vocês, eu não tenho visto muito, mas na minha adolescência, nos meus primeiros anos de idade adulta, eu via muito acontecer, que era sobre a pena de morte. Fala-se ainda sobre isso, né? Que o Brasil deveria ter pena de morte, a gente poderia botar alguns políticos aí na forca ou na guilhotina, igual se fazia antigamente. E há países, e mais países, até nos Estados Unidos, por exemplo, que tem estados que permite, tem estados que não permite, que existe esse processo. E para quem não sabe, o Brasil tem pena de morte, tá? Só não pode ser em tempos de paz. Em tempos de guerra, a pena de morte ela é aceita, ela é permitida. Se a gente entrar em guerra com alguém aí, isso vale. De qualquer forma, para a gente pensar em como a gente lida com aquele cidadão complicado. É matando que a gente vai resolver o problema? Eu não sei. Vamos pensar juntos. Eu não quero ficar dando resposta para vocês pronta. Mas a gente estuda a doutrina espírita. A gente entende que morte não é o fim. Que a matéria, a própria matéria, ela se transforma. O espírito, ele não deixa de existir, ele continua. Ele continua e, de repente, ele vai ficar até com raiva de você, dependendo da ação que você praticou para cima dele. Então, a gente não vai extinguir o problema com a morte de ninguém. A gente vai adiar ele. Nem se a gente pega todos os bandidos, as pessoas mais morressem, a gente não ia resolver o nosso problema. Porque aí a gente ia ficar com aquele vazio que a gente precisa trabalhar, essas virtudes que a gente precisa melhorar, sem forma de fazer isso.
Então, mais uma vez, pensando sobre isso, pensando sobre a pena de morte, será que é a melhor forma da gente lidar com isso? De a gente lidar com os nossos problemas? É quando o nosso governador é preso e entra em depressão, comendo milho com salsicha, a gente comemora, a gente acha que é legal, bem feito, ele merece? Eu não sei, é algo para a gente pensar. Porque não é que seja aquele discurso moralista de que o cristão não pode pensar assim, mas a gente começa a entender que por que não vale a pena a gente pensar assim, ou pelo menos não deveríamos pensar. A gente vê ali, poxa, o que eu posso fazer para ajudar? Falando nisso também, eu lembro... do que o padre Germano, para quem não sabe, o padre Germano, ele é um espírito que viveu na França, nas duas últimas encarnações dele, como um clérigo católico, a qual eu particularmente tenho muita admiração. Quem não teve a chance, leia Memórias de um Padre Germano, que é um livro excelente. E ele tem uma frase que eu acho que me marcou muito, que ele fala assim: enquanto houver prostíbulos e prisões na Terra, vocês não vão ser um planeta evoluído. Não, a Terra não vai ser um planeta evoluído. Aí a gente pensa assim, pô, Henrique, então o prostíbulo tudo bem, é outro debate, não tem, senão a gente vai sair do foco aqui. Mas e como é que a gente faz com as prisões? A gente abre, solta todo mundo, tem que deixar todo mundo embora? Não, não estou falando isso. Mas na própria pena de morte, o Kardec pergunta, na pergunta 762, ele fala assim, poxa, mas não era uma necessidade da raça humana você eliminar um elemento que estava sendo danoso a ela, que estava sendo perigoso a ela? Os espíritos respondem mais ou menos assim: necessidade não é a palavra. É porque vocês não têm uma outra opção, um outro jeito de lidar com aquilo, vocês faziam desse jeito. E mais uma vez a gente pensa no nosso dia a dia, a forma que a gente está lidando com o difícil, a forma que a gente está lidando com aquela questão da pessoa que nos causa transtorno. As prisões, elas são uma necessidade? Não sei, mas é algo que existe, é algo que a gente arrumou para resolver o problema. Eu tive a possibilidade de visitar presídio na minha época de faculdade. Eu trabalhei no CEAP durante 2 anos, que é o antigo DESIP, e é utópico você achar que alguém vai se recuperar ali. Ainda é utópico, ninguém vai se recuperar ali. O que a gente faz é pegar um cara que está enchendo o nosso saco, que a gente tenha medo, normalmente medo, e bota ele escondido ali. É, a verdade é essa. Mais uma vez, não estou querendo falar que a gente tem que soltar todo mundo, mas é a forma que a gente arrumou de lidar com aquilo. E a gente pensa assim, reforma psiquiátrica. Alguém já ouviu falar em reforma psiquiátrica aqui, não já? Antigamente, pessoal, aqui não precisa ir longe não, Colônia Juliano Moreira não tem nem 5 km de distância aqui. O camarada era homossexual, ele era internado aqui como louco. Eu me casava com uma mulher e eu estava de olho na herança dela, mas ela tinha uma filha, eu inventava uma história, tá doida, ela tá maluca. Eu dava entrada na internação lá, não existia uma perícia, pelo menos não uma perícia muito fidedigna, ou, em alguns casos, pelo menos, porque foram casos que eu pude constatar lá, uma vez que eu visitei, que ocorreram lá, e ela ficava internada lá. Ela não era louca, ela enlouquecia lá dentro. Então, era uma forma que se tinha de lidar com o diferente, com alguma coisa que incomodava. E os próprios ditos loucos mesmos. Vocês visitam, se vocês forem visitar manicômios antigos ou pesquisar na internet, que o seja, vocês veem as celinhas que eles ficavam, os instrumentos que eram usados para lidar com eles. Gente, lobotomia. O cara estava dando trabalho e tu arrancava um pedaço do cérebro dele. Aí ele ficava quieto. É igual você pegar uma criança que morde e você arranca os dentes dela. Ela não vai morder mais ninguém. Mas é uma forma de lidar com o problema. Mas é a forma que a gente quer, que a gente sabe que a gente vai querer para a gente, que a gente vai querer propagar no nosso mundo. Então, assim, é justamente o que eu estou falando sobre a questão dos presídios. É a gente mudar um pouco, tentar elaborar alguma coisa. Eu não sei, de verdade, eu não sei como fazer isso. Até tenho umas ideias, como acredito que vocês devam ter também. Mas a gente tem que começar a parar do achismo e tentar fazer isso em prática, para a gente atuar nessa forma de transformação de um jeito mais ativo. Eu até, no meu trabalho, eu trabalho com criança, e de vez em quando chega uma criança para mim, que ela é muito com desvio de comportamento, né? Ah, fulaninho está batendo muito, está baixando sarrafo nos amiguinhos. Aí a gente chega lá, senta lá com a mãe, com o pai, com a criança, a gente primeiro tenta entender o que está acontecendo com aquela criança. Pode ser que seja alguma coisa diferente. Mas vamos supor que na situação seja uma coisa mais comportamental, que ele entendeu que dando pancada ele vai conseguir as coisas.
E até se fazia, e até se faz hoje em muitos casos, você ameaçava, se tu bater eu vou te bater. Se tu bater eu vou fazer isso com você. Ai, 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 tu vai ver, você levantava até a mão. Tem criança que tu levanta a mão, ela recua. Você está inibindo o comportamento? Tá, ele não vai fazer ali enquanto você estiver do lado. Mas e quando você virar as costas? E quando ele crescer? Pode ser que ele não bata, mas pode ser que ele vá lidar com o ser humano de outra forma, igual ele tava, de forma parecida como ele estava lidando até então. E durante muito tempo, a gente lidou assim, ameaçando, não impondo respeito. A gente confunde medo com respeito. Medo é uma coisa, respeito é outra. A gente tem que saber diferenciar isso bem também na prática. Mas é aquela questão do, ah, na minha época era bom, na minha época todo mundo tinha respeito, as crianças eram mais respeitosas. Mais uma vez, eu não quero ser polêmico, mas desculpa, eu acho isso um equívoco, que antigamente era melhor e hoje é ruim. Por quê? Porque senão a gente está indo contra a lei de progresso. A gente falei algumas vezes aqui que a tendência das coisas é melhorar. Então, no passado, era pior do que hoje. O que existe hoje, uma aspas, é que você tem um monte de facilidades tecnológicas, você tem um monte de facilidade de entretenimento, você tem uma penca de espíritos reencarnando. Até então a fila era maior, reencarnava menos gente. Hoje já reencarna muito mais. Hoje a gente está mudando, está entrando no novo mundo. Então a gente o pessoal está botando os espíritos para reencarnar para ver se dá jeito. Senão eles vão ter que ir lá para a capela, para a terra deles lá, igual os capelinos vieram para cá. E existe uma liberdade muito grande que nunca se existiu. Hoje o camarada, ele conhece os direitos dele. Se ele se sentir ofendido, ele pode ir numa repartição pública e falar o que está acontecendo com ele. Até então isso não existia, era muito, muito menos divulgado, era muito mais difícil você chegar até uma delegacia, um PROCON, para você fazer uma queixa, do que é hoje. Então a gente tem que analisar as épocas e o que estava acontecendo naquela época, antes de falar que antigamente era bom e hoje é ruim. Ah, no meu tempo, pelo contrário, a gente está em uma escala de evolução. O que existe hoje, aí voltando para o assunto das crianças, o que eu via era ali um medo daquele pai, daquela mãe que chegava ali, a criancinha ficava com medo. Aí a gente começou a propor uma outra forma de lidar com aquilo, que até então não se fazia. Um exemplo que eu vou dar aqui rapidinho para vocês de como eu trabalho com isso. Ah, a questão é comportamental? O garoto, a garota está agindo por questão comportamental? Faz o seguinte com ele, pega um quadrinho, cola na parede, faz um esqueminha lá, ele participa da confecção, para ele também estar implicado no problema, põe uma escala de segunda a sexta. Toda vez que ele não fizer um comportamento ruim, que ele não morder, não bater em ninguém, ele ganha um prêmio. Uma bolotinha lá, você marca no quadrinho. E aí vai com ele lá marcar. Quando ele fizer, você não discute, não fica batendo boca com criança. Não entra numa de rachar a cabeça com criança. Não põe a bolinha. Ah, mas não põe a bolinha. Aí não conseguiu na sexta-feira, que seria, no caso, o final de semana, você combina antes um prêmio com ele, que ele poderia ganhar pelo bom comportamento. Sei lá, você gosta do Pedrinho? Quer ir na casa do Pedrinho? Você vai na casa do Pedrinho se você fizer 5 pontos na semana. Aí ele fez 4 na sexta, sendo que o quarto ponto foi na sexta-feira. Ele não conseguiu os 5, você não vai. Você conseguiu os 5, você vai. Até eu brinco com o pessoal, cuidado que você promete com a criança, que ela vai cobrar. No caso, ir na casa do Pedrinho, como eu falei aqui. Aí ele vai montando lá o quadrinho dele. Quando ele não consegue, a culpa foi sua, você não conseguiu. Quando ele consegue, mérito seu, você conseguiu. Então é um modelo que deu trabalho de criar, que foi um monte de gente pensando, que é difícil de botar em prática, sim, mas que você treina uma questão de responsabilidade da criança com aquele problema que ele está inserido. Depende dele, não depende mais de ninguém. Se ele adulterar, ele que perde. Se ele não fizer, ele que perde. Se ele fizer, ele que ganha. Você cria a noção de responsabilidade implicada dentro de um problema. E é mais ou menos isso que a gente tem que fazer com a dificuldade. É muito mais fácil você chegar e dar um tapa na criança. É mais fácil. Mas aí você está, como a gente falou, você está inibindo. Mas você não está resolvendo o problema. Ali você já está treinando o caráter. Dá trabalho. Dá trabalho ter uma ideia nova que você vai implantar dentro de um presídio, de ressocialização, de saber acolher aquele cara, de num hospital psiquiátrico, até hoje com os pacientes psiquiátricos que tem. Dá trabalho. Mas a vida é assim, as virtudes, o mundo que a gente quer construir precisa dar trabalho, a transformação é isso. A gente precisa ter esse movimento, a gente precisa ter essa maturidade de ver que as coisas dão trabalho. Se a gente quiser o mais fácil, beleza, a gente continua do jeito que a gente estava lá e vai. Quando tiver o expurgo, a gente pega uma vaga lá no barco e vai lá e reencarnar outro planeta, no deserto lá, igual os capelinos vieram para cá. É uma questão da gente
querer se implicar dentro de um problema que está movendo, que está se... vários problemas que estão agora na nossa sociedade. Alguém aqui viu aquele filme da Glória Pires? Como é que é o nome? Nice, né? Alguém viu? Só a Joana e a Helena. E ele também ali. O filme é o seguinte, é uma moça, uma mulher, uma médica, na década de 40 ou 50, não lembro, que ela se depara com os colegas médicos dela, incendiando no Brasil o debate da lobotomia. O cara apresenta lá um monte de casos onde os pacientes ficaram calmos quando ele arrancou o pedacinho do cérebro, e ela acha aquilo um absurdo. É igual o exemplo dos dentes da criança. Ela acha aquilo uma agressão. Ela fala, não, vou fazer uma coisa de outro jeito. Eu vou pegar esses caras, vou fazer um trabalho... Ela faz um trabalho de terapia ocupacional, uma proposta de psicologia junguiana, e levou tempo. Ela ouviu gracinha, o pessoal sacaneando, xingando ela, falando um monte de besteira para ela. Mas ela conseguiu ter resultados, e resultados dignos, porque são resultados que ficam. Não é aquela coisa de você fez ali para a hora, igual a questão do medo, né? Não pode, o cara se esconde. Foram coisas que aquelas criaturas levaram, eles ganharam qualidade de vida, eles começaram a se melhorar. É um filme bem bacana. Sim, eu não sou muito fã do cinema brasileiro, não, mas de vez em quando saem uns filmes muito legais. Esse é um, e é baseado numa história real. E fala de como isso é, como a gente precisa ter essa abordagem diferenciada com o diferente, com o complicado. Porque ela poderia ter sido mais uma ali, ah, beleza, faz aí a lobotomia. Ou, a lobotomia me incomoda, mas fazer o quê? É a vida, né? Eu vou aqui trabalhar do meu jeito para ganhar meu salário e ninguém vai me encher o saco, como muitos dos seres humanos fazem. Então, é a questão da gente ter... de saber ter uma ideia nova, tentar fazer essa ideia funcionar, principalmente quando a gente tem um amor envolvido naquilo ali, né? Amor com a criatura. A gente está lidando com seres humanos, no caso lá do presídio também. Então, mais uma vez, Henrique, é para abrir a cadeia e deixar todo mundo embora? Não, eu acho que não. Acho que fazer isso não vai resolver também o problema. Mas eu lembro daquilo que Jesus falou para a pecadora, vai e não peques mais. Ele não travou ela ali, não segurou ela, não mandou ela ir para algum lugar, ele só liberou ela, falou, vai e não peques mais. É você com você mesmo. E a gente tem que fazer um trabalho para cada vez mais isso, fazer com que a criatura veja ela a si mesma ali, igual o esquema do quadrinho, que a responsabilidade depende dela. Bom, é uma ideia para a gente pensar juntos aí no que a gente pode fazer para lidar com o difícil. Ah, tudo bem, eu não tenho capacidade para pensar nisso, não sou profissional da área, não sou envolvido com isso. Mas a gente pode usar esse exemplo para os nossos problemas pessoais do dia a dia, com nossas mulheres, nossos maridos, nossos vizinhos chatos, barulhentos, que escutam funk nas alturas, e por aí vai. E qualquer outro tipo de música que seja, ou com o torcedor do outro time, não sei, qualquer coisa que nos tire do conforto. Porque a gente tem que entender que transformação é isso. Transformação é a gente saber lidar com a coisa. Não é você chegar de sola lá e querer resolver o problema. É você saber lidar com o problema. E como eu vou até voltar num ponto que a gente estava comentando a respeito daquilo quando se fala que a gente não está evoluindo, né? Que, porque existe esse discurso, né? O Brasil não tem jeito mais, terra, o ser humano é podre, ele não vai funcionar mesmo, não tem jeito não, o negócio é cada um por si. Existe esse discurso, infelizmente, até mesmo no meio espírita também. E aí eu gosto de não só de ver, de ressuscitar esses exemplos aí que a gente acabou de falar, mas da questão do duelo. Vocês sabem o que é um duelo, né? E até na época de Kardec, o duelo ele estava começando a deixar de ser amparado por lei. Mas antes do Kardec, se eu chegasse e me desentendesse aqui com você, por exemplo, eu falasse, ó, eu e você lá na espada ou pistola e a gente vai resolver o nosso problema. E a lei falava, não, beleza, é igual a escola, quando as crianças vão brigar, as crianças abrem uma roda, deixa eles brigarem. E era assim que era feito. É uma coisa complicada, porque eu poderia ser muito melhor do que ele, e eu saber que ele não era tão hábil quanto eu, na esgrima, sendo um espadachim, e eu ia cometer um assassinato, porque eu sabia que eu ia matar ele. Mas ele, às vezes, de repente, pô, eu preciso ir, é minha família, é meu nome, é minha honra.
Ele estava deliberadamente indo se suicidar, porque ele sabia que eu ia matar ele. Ou ainda pior, se nós dois fôssemos tão bons um quanto o outro, ia ser um suicídio-assassinato, porque eu poderia morrer como poderia matar. Então, era algo que existiu na nossa sociedade, principalmente na Europa, mas antes da Europa, da Idade das Trevas, até nos outros povos romanos, povos egípcios, não necessariamente duelo de pistola, como a gente vê nos filmes, mas eram duelos onde as pessoas marcavam para se trucidar e resolver os problemas deles lá. E a sociedade achava legal, não, se ele fez isso com você, você vai lá se resolver com ele. E hoje, até existe gente que faz isso, existe. Tem gente que marca briga por internet e tudo mais, a gente sabe que isso existe. Mas já não é algo que a lei permite, é algo que a lei está em cima. Se você vê alguém fazendo isso, se você fizer uma denúncia, a polícia qualquer que seja, ela vai em cima. Então isso mostra que por mais que a gente tenha críticas à nossa legislação, ao nosso momento de político, nosso momento de maturidade que seja, a gente está evoluindo sim, a gente está entrando num movimento de evolução, de crescimento, as coisas estão melhores, sim. A gente tá ainda com uma discrepância muito grande entre ser inteligente e ser criaturas moralmente mais elevadas. A gente sabe disso. É o que vai acontecer aqui também na questão do expurgo, né? A gente precisa equilibrar um pouco isso, a gente precisa trabalhar o nosso coração. Porque, como eu falei isso aqui algumas vezes, vou falar mais claro. A Terra está entrando num processo de transformação, já entrou de regeneração. Vocês já devem ter ouvido várias pessoas aqui na frente falar, que tem pessoal lá que veio de Sacramento, até falou uma informação assim, o Marcos Juver comentou, a gente pode até confirmar com ele, mas que havia 2.000 espíritos de alta hierarquia reencarnando no planeta, sendo que mais ou menos 500 só no Brasil, para ajudar o crescimento do nosso globo. Então, chegou um momento em que certos tipos de comportamento já não vão ser aceitos aqui na Terra. O próprio Chico Xavier falou que pelo ano 2000 já não reencarnavam mais espíritos aqui, reencarnava a partir de 2000, tem alguns reencarnados ainda, que maus, dito maus, aqueles que sanguinolentos, que gostavam daquele tipo de comportamento muito agressivo, que se compraziam naquela prática daquele jeito, já não reencarnavam mais aqui. Ainda existem espíritos maus, ainda existem espíritos inferiores. Nós somos espíritos inferiores. Mas está havendo um movimento de evolução. E aí a gente começa a pensar em como a gente vai lidar com isso, né, para a gente mesmo. Aí eu vou fazer aquela brincadeira. Com certeza em algum lugar aí na galáxia ou no universo, tem um planeta primitivo lá que está precisando de um monte de gente inteligente para acelerar o processo de evolução deles. Com certeza, até porque o universo é infinito, se a gente for parar para medir isso aí, a gente vai se perder, vai ficar falando, vai sair do lugar, vai chegar a lugar nenhum. Mas deve ter não, tem. E os espíritos que estão aqui, que estão com essa ideia ainda de que meu umbigo que é importante, só eu que estou valendo, quero resolver do jeito que eu sempre resolvi, tá bom para mim assim. Esses, ou eles vão ser obrigados a se modificarem, ou eles vão ser expurgados. E aí eu penso muito no que Bezerra de Menezes falou quando ele desencarnou, não lembro em que livro isso está, gente, me desculpa, realmente, mas que a Maria, mãe de Jesus, chegou até ele e falou, olha, você tem uma oportunidade de ir até Júpiter, que é um planeta que está até na Revista Espírita, de 1858, tem uma dissertação sobre Júpiter, sobre alguns espíritos que moram lá, que até então é um planeta bem mais evoluído do que a Terra, em questões morais. E ele é convidado para fazer um trabalho lá com ela. Aí ele fala, olha, eu agradeço a oportunidade, mas enquanto houver sofrimento na Terra, eu não vou, eu vou ficar aqui. Porque ele não quer que as pessoas aqui terminem do jeito que estão. Entenderam? E eu acho legal ver isso, ver essa atitude, porque aí a gente volta naquele ponto do difícil, do que ah, é muito chato, eu não quero lidar com isso porque é chato, porque é complicado, porque me incomoda. Mas há uma série de espíritos que estão aqui, aguentando as nossas baboseiras, os nossos comportamentos inadequados, nossos mentores. Quanta coisa nossos mentores não têm que resolver com a gente? Quanta bobeira, para não usar outra palavra, a gente acaba fazendo, e eles estão lá aguentando, eles estão lá sendo resignados também com eles e com a gente, para poder continuar nos ajudando. Outros reencarnam aqui, sofrem na nossa mão, são mutilados, são mortos, ou são vítimas de piadinhas bobas, mas estão aqui se importando com a gente, aguentando isso tudo para fazer com que a gente cresça. Eu acho que a gente pode ter
esse olhar para os nossos irmãos, vamos, não vou dizer irmãos inferiores não, porque está todo mundo aqui no mesmo barco, não tem ninguém melhor que ninguém aqui na Terra não. A gente, se tem uma diferença aí, é de fio de cabelo. Então a gente tem que ter um olhar para o diferente, para o camarada às vezes de outra religião, ou de outro pensamento filosófico ou político, mais assim, mais tolerante, mais caridoso, mais amoroso mesmo, como Jesus nos ensinou, a gente saber acolher aquele camarada. Não que ele tenha que mudar de religião ou vir para o nosso ponto de vista, mas a gente saber lidar com o diferente. Uma coisa que me disseram aqui uma vez na Casa Espírita, e que eu achei muito bonito, quando eu fui entregar a sopa com um amigo aqui, e houve um conflito, não foi um conflito, mas houve um problema assim, com o pessoal de outra religião, um esbarrão assim, e eu fiquei um pouco irritado, né, com aquilo. E ele falou, Henrique, você já viu um quadro? Eu falei, já. O que faz o quadro ser bonito? Aí eu fiquei assim, ele, as cores, a diferença, tem um amarelo, tem um azul, tem um vermelho, as cores em harmonia, elas fazem a beleza daquilo. Então a gente tem que saber lidar com o diferente também, para saber conduzir melhor a nossa vida e ajudar os outros também a conduzirem a deles. E uma coisa que eu acho importante também, a gente falar, porque às vezes a gente quer entrar num papel, num lugar de julgador, de como eu falei aqui, o governador foi preso, o governador está lá, ele tem que sofrer, ele tem que vivenciar aquilo. E a gente começa a achar que nos cabe assumir um papel que está com Deus. Deus está vendo o que todos nós estamos fazendo, Deus está conduzindo direitinho, Jesus está no leme do planeta Terra, ainda está, como a mensagem que foi dada segunda-feira aqui. Então a gente tem que começar a sair desse papel de julgador e fazer a nossa parte, e fazer o amor que nos cabe fazer dentro da vida, da existência. Eu tinha um pensamento, antes de ser espírita, ou pelo menos de levar o espiritismo a sério, porque eu nasci num lar espírita, mas só fui começar a levar a sério para lá depois dos 20 e poucos anos. E eu ficava questionando comigo mesmo assim, eu falei, poxa, se tem um incendiário, um homem que matou os outros por fogo, necessariamente vai ter que haver alguém para incendiá-lo. Então eu falava, uma falha no pensamento de Deus aí, porque você está sempre contando com alguém para fazer uma dita maldade, né, assim. E aí, lendo, estudando doutrina espírita, eu vi que não necessariamente é assim. Aquilo que tem que acontecer, aquela infração perante a lei de Deus, aquela ação que eu cometi, que vai gerar uma reação, ela não necessariamente precisa contar com uma mão criminosa. Ela não necessariamente precisa contar com alguém fazendo aquilo. Ela vai se dar naturalmente, porque é uma questão de atração. Se eu estou devendo a lei de Deus de alguma forma, eu vou ser atraído por uma circunstância que vai me fazer passar por um processo daquele de reparação, ou por conta de expiação ou de provação. Não precisa alguém assumir aquele papel. Porque às vezes se pensa assim, ele merece morrer, ele merece ser preso, ele merece não sei o quê, e a gente quer assumir esse papel. E aí a gente cai em outra frase que Jesus falou, que vem o escândalo. Mas aí de quem? Eu lembro daquele caso que aconteceu naquele circo de Niterói, há uns 40, 50 anos atrás, que houve um incêndio e várias pessoas morreram queimadas, e Chico Xavier apareceu para falar a respeito daquilo. E ele disse, aquilo ali foram criaturas que, encarnações lá na Gália Antiga, como romanas, que ateavam fogo em pessoas naqueles circos, e que ao longo das existências se reuniram para poder passar por aquele processo. Houve uma mão criminosa, segundo os jornais noticiaram lá, que foi um funcionário insatisfeito. Mas poderia ter sido de outra forma. Aquilo poderia ter caído um raio ali, poderia ter tido uma falha elétrica, poderia ter algum desastrado, deixado alguma coisa que pegasse fogo. Mas a gente não precisa assumir esse papel de autor dentro daquela circunstância. Nem com os nossos atos, nem com as nossas palavras, nem com os nossos pensamentos também, porque o pensamento ele cria, né? Eu não sei se todo mundo aqui sabe disso, mas a gente pensando, nós funcionamos como se fôssemos flores exalando um perfume. Aí o perfume vai depender da conotação dos nossos pensamentos, o odor que vai sair daquilo ali, né? Se eu estou pensando, estou olhando uma situação no jornal, que o seja, que deu no noticiário, e eu estou torcendo para aquele cara lá se dar mal, eu estou exalando aquele perfume. Se eu estou tentando pensar de uma forma diferente, uma forma mais caridosa, como a gente tem conversado até aqui então, eu estou exalando outro tipo de odor. Então, meus amigos, eu acho que a gente tem que começar a pensar no nosso papel de cidadão universal. Porque a gente estava falando aqui de galáxias, de estrelas, de planetas. Então a gente começa a ver que
a gente faz parte de um todo, e esse todo está sempre se transformando. O mundo está passando por transformações, ele sempre passou, ele está passando, ele vai continuar passando. E nós também. A matéria, ela está sempre sujeita a modificações. Ela vai deixar de existir da forma como a gente conhece para se transformar em outra coisa. Nós vamos permanecer, mas a gente vai permanecer como? Então, eu acho que a gente poderia fechar hoje pensando um pouco nisso, pensando na nossa, principalmente na nossa forma de lidar com as adversidades, de lidar com o outro, de criar soluções construtivas, de tentar ver aquilo, o simples fato de você, às vezes, não se envolver naquilo de uma forma litigiosa ou brigando, assim, já é bom. Mas a gente pode começar a ir além, a gente pensar o que eu posso fazer para ajudar aquela criatura. Porque a gente fala muito isso. Tem muitas coisas no mundo que nos incomodam profundamente. Ah, tadinho dos alcoólatras. Ah, tadinho dos presidiários. Tadinho das pessoas que são adictas em tóxicos e outros tipos de drogas. Mas às vezes a gente fica muito no poxa, seria tão legal que alguém fizesse alguma coisa por eles. Vamos pensar em alguma coisa para a gente fazer. Não precisa ser grandes movimentos, não, mas você vai falando disso aqui, aí chega um outro que pensa igual a você e começa a falar, aí de repente são 4, 5, pensam numa ideia, põe alguma coisa em prática, e aquilo começa a se criar, começa a se desenvolver. O Dona Meca surgiu assim, Casa Espírita também surgiu assim, não foi de repente que as coisas apareceram, foi com pensamentos de algumas pessoas que se juntaram, incomodadas com alguma situação, ou querendo fazer a diferença de uma forma melhor no mundo, que começaram a botar aquele pensamento em obras. E isso é transformação. Isso é a mudança que a gente está precisando. A lei de destruição, como a gente falou, ela vem, ela virá. Tem certas coisas que a gente vai ter que passar por uma necessidade de reajuste, reorganização do planeta e dos povos. Mas como a gente vai lidar com aquilo? Cada um de nós vai lidar com aquilo? Isso vai depender de nós. Então, acho que fica aí para a gente pensar, para a gente meditar um pouquinho a respeito disso. A respeito de como a gente lida com o chato, com o complicado, como eu acabei falando algumas coisas, às vezes, aqui, para não ficar muito repetitivo. Bom, amigos, espero que o estudo tenha sido proveitoso. Obrigado aí pela atenção de vocês. Uma boa noite.